Fala, investidores e investidoras, tudo tranquilo? Pessoal, vamos lá fazer a análise gráfica do Bitcoin com vocês. BTC, paridade USDT, tempo gráfico diário, mostrar para vocês o que eu enxergo aqui nesse momento. Lembrando que não é recomendação de investimento. Vamos lá. Primeiro aqui com os indicadores, você vê que o preço tocou nessa linha média aqui da banda de Bollinger e está descendo. O RSI e a linha MACD não estão nos dizendo nada, com exceção do histograma que está aqui vermelho, porém está bem baixo, que está dizendo uma tendência de baixa. Porém, ele está bem pequeno aqui, ó, comparado a esses outros, e o Bitcoin pode recuperar segundo o histograma só, mas é muito pouco se basear somente nisso. Quando os indicadores aqui que nós utilizamos, banda de Bollinger, RSI e MACD, não estão nos indicando nada, para onde que nós temos que olhar? Bom, eu, no meu caso, olho para o suporte e resistência. Essas mesmas linhas de suporte e resistência que eu coloquei para vocês em outros vídeos estão sendo respeitadas ainda. Olha aqui esse suporte aqui na faixa dos 37.100 e essa resistência aqui, ó, de 39.921. Mais ou menos. O que que eu vejo aqui bastante, eu gosto de acompanhar um pouco dos canais americanos, ver o que que eles também estão falando, ver a opinião deles. Enfim, todos estão bastante preocupados com esse suporte aqui, de 37 mil. Rompendo isso aqui, o preço rompendo aqui para baixo, eu acredito que o preço possa corrigir até aqui, ó. Primeiro nesse suporte aqui, até aqui, ó, no suporte dos 32 mil, mais ou menos aqui, que foi a última vez que ele bateu aqui, ó, no dia 24 de janeiro. Para o preço se recuperar, para o preço pegar uma tendência aqui de alta, eu acredito que ele tem que romper isso aqui, os 40 mil, que aí sim a gente consegue ficar mais tranquilo. Por que eu estou passando isso aqui para vocês? Porque tem vídeo que eu já passei sobre estratégia de Fibonacci lá no mercado futuros, e fica perigoso operar no futuros, para long, por exemplo, se o Bitcoin cair muito. Por quê? Porque ele costuma levar as altcoins. Operando em altcoins no mercado futuros, colocando para long no caso, e o Bitcoin derretendo, pode acabar batendo stop, pode acabar acontecendo alguma coisa. Correto? A gente vê aqui que nas médias móveis, média móvel curta está se tornando aqui uma resistência também. E por enquanto a gente tem que se basear aqui no suporte e resistências normais. Ok? Outra coisa que estou reparando também é que isso aqui está parecendo ser um triângulo, se formando aqui, ó, mais ou menos assim. Então, só esperando mesmo para poder ver o que que vai acontecer com base no suporte e resistência. Prefiro utilizar de entradas mais certeiras e saídas mais certeiras no mercado com os indicadores de banda de Bollinger, RSI e MACD, mas se eles não estão indicando algo preciso no momento no tempo gráfico diário, eu recorro a esses padrões aqui. Vou mudar aqui para 4 horas. Ah, eu sempre deixo isso aqui aberto e esqueço de mostrar para vocês isso aqui, ó. É o índice de medo e ganância do mercado. O que que ele significa? Basicamente, extremo medo seria um bom momento para comprar e extrema ganância, bom momento de vender. Por quê? Muita gente está entrando ou muita gente está com medo aqui de investir nesse momento. É claro, é só um indicador. Eu já vi isso aqui na crise do coronavírus instalada aqui, ó, no máximo. Assim como quando o preço estava lá em 62 mil, já vi aqui. Beleza? Vamos ver aqui então outro tempo gráfico de 4 horas. A mesma coisa. Estão vendo? RSI no meio, banda de Bollinger também e MACD também. Então, mais uma vez, nesses tempos gráficos mais curtos, o que a gente pode esperar é ver qual a decisão aqui do mercado que ele vai tomar. Enquanto isso, se estiver fazendo operações no mercado futuros, vai cuidado, ok? Gerenciamento de risco sempre, colocando stop certinho para acabar não sendo liquidado e acabar perdendo a banca toda. Show, pessoal. Acho que era só isso o vídeo de hoje. Não? E espero que vocês tenham entendido, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, dá aquele like. Caso ainda não seja inscrito, se inscreve no canal. E Deus abençoe de vocês. Valeu, tamo junto.